Super batera de Stefano. Aqui à direita, nova geração aqui, barbudão já, mais barba que o tio. Rafael Silva, por favor, Flavinho Silva. Então, Flavio Silva, que é produtor aqui. Primeiro show que a gente fez aqui, essas músicas todas, essa pauleira toda, a gente tocou, ele fez o show sem nenhum ensaio. Nossa! Se fosse. E aqui, meu compadre, de longas datas, conheço ele desde que. Já usava, já estava namorando ela, né? E assim, já tem tempo, né, Ademir? Mais de 15 anos, meu compadre é Ademir Júnior. E assim, as músicas são variadas, né? A vida nos dá muita música aí, é difícil escolher qual delas que você gosta mais. Às vezes eu faço um show que é mais para instrumental, mas uma coisa mais pauleira até do que a gente acabou de tocar, e às vezes fica legal pra gente que toca, mas às vezes pro pessoal que tá assistindo fica muita pauleira. Minha mãe vem no show e fala, meu filho, eu gosto do seu show. Mas essas músicas vai ser muito música de maluco. Uma música assim mais calminha pra gente poder curtir. Depois você escancada, vai lá escancada, vai no mãe, tudo bem, então. Atendendo o pedido dela, vou fazer uma música minha e de um outro maluco também, mas assim, a música é mais calminha. Espero que os cantores da casa ali, os presentes, me desculpem, porque não é a minha função original.